Take a look past our innocence. Take a step back to yesterday. When life would move slower, we would never grow up. All we knew that love was for when we're older. Anything could happen, secretly imagine. They could never tear us apart, too young to fall. This is our story that we could take back someday. Aqui no Engenhão, momento de expectativa, autoriza o juiz. Juninho respira, pensa, vem pra cobrança. Juninho bateu o pênalti, Jefferson pegou! Defendeu Jefferson! Agora Mariano levantou, toca de cabeça, agora o grande defesa! Jefferson vai tomar o Botafogo! De novo para você, a jogada de velocidade do Mariano, hein? Jefferson, está na centralizada, cheio de atenção, André Costa, partiu, bateu, Jefferson defende! Defendeu, Jefferson! Cata o goleirão do fogo! Manda a bola para fora, André Luiz! Jefferson, inspirado, atenção, é o momento de decisão, Jefferson, partiu pra bola, defendeu Jefferson, o goleirão do Botafogo faz a diferença, o Jefferson bate de gol o Botafogo.
Take a look past our innocence. Take a step back to yesterday. When life would move slower, we would never grow up. All we knew that love was for when we're older. Anything could happen, secretly imagined. They could never tell. Aí está o Jefferson, goleiro do Botafogo, voltou ano passado, foi fundamental no momento final do Campeonato Brasileiro, com defesas inacreditáveis. Vive um grande momento, contrato para ser renovado. O ex-menino de circo lá do interior de São Paulo, olha a responsabilidade, frente a frente com o Adriano, um dos maiores atacantes do mundo, que tem a responsabilidade da cobrança deste pênalti, para manter ainda a possibilidade do Flamengo sonhar com a disputa de finais. Adriano partiu para a bola, bateu o Imperador, Jefferson, vai para o canto esquerdo e defende com um toque suave na bola, para explodir a torcida do Botafogo ainda mais. Jefferson diante do Imperador faz a defesa e foi no cantinho.